aqui, os trazendo mais um vídeo pro canal. E hoje estarei mostrando pra vocês aí como tá ganhando o foguinho lá. Que pra quem não sabe, foguinho é essa parada aqui, a fogueira de recuperar a vida. Ou tá coletando os docinhos de hortelã. Então bora lá. Primeiramente, para coletar o foguinho aqui, ó, gratuitamente, você vem aqui, ó. Você clica... Opa. Vem aqui no calendarinho aqui, ó. Você clica aqui no calendário, vem em anúncio, e vem aqui em itens gratuitos de evento. Clica em ir para. Você clicou aqui, vai carregar, tá carregando essa pasta branca aqui, ó. Pra tá ganhando a fogueira aqui, ó, essa fogueira. Você só vai, ó, coletar. Selecione seu desejo primeiramente. Ó, aqui, ó, por favor, selecione. Tempo restante 4 dias e 1 hora 36 minutos e 30 segundos. Você clica em por favor selecionar. Aí vocês escolhem um desses aqui, ó. Eu vou escolher aqui todos os prêmios do Ouro Royale. Aí sim. E aí logo você já é, ó. Parabéns, você conseguiu uma fogueirinha. Pronto, coletado. Aí pra você tá pegando o docinho de hortelã gratuitamente, você só tem que compartilhar aqui pelo Facebook. Você já vai estar ganhando o seu docinho de hortelã. Eu não vou compartilhar porque eu já peguei o meu, então não vai dar. E galera, pra tá pegando as balinhas de hortelã, que não seja aqui gratuitamente, mas nenhuma partida, tem que ser a partida. Pode ser qualquer partida. Eu vou na ranqueada aqui, ó, solo. Eu vou tá mostrando pra vocês como pegar o docinho de hortelã, beleza? Simbora pro vídeo então. Bora lá. Aí galerinha, tá tendo uma trocação aqui, ó, mas olha, airdrop, o docinho de hortelã, é essa balinha que vocês estão vendo vermelho, vocês só encontram nesse airdrop aqui. Não encontro no airdrop que vocês chamam, somente nesse. Tá pegando aqui. Ah, porra. Saí do jogo. Aí, ó. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui o docinho. Aqui, ó, o doces de hortelã. Não pode ser descartado. Você só encontra nesse airdrop. No airdrop que vocês chamam, vocês não vão encontrar. Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje. Ensinei vocês a estar conseguindo os doces de hortelã gratuitamente e os doces de hortelã no airdrop. E é isso aí, galera. Bora logo já deixar aquele likezinho lá. Se inscreva no canal quem não é inscrito aí. Ativa o sininho e é nóis, tamo junto, hein. Valeu!